Olá, tudo bem? Hoje eu gostaria de falar com vocês sobre um assunto muito interessante. É sobre o CEO da Amazon, Jeff Bezos. Jeff Bezos seria indicado atualmente como um dos homens mais ricos do mundo. Tá? Eu vou deixar aqui o link da Forbes com a lista com os 10 homens mais ricos do mundo atualmente para vocês verem. Tá? Tem nomes que a gente nem sabe quem são, tá bom? Mas estão lá, o Bill Gates, inclusive, ele deve estar também listado. Mas ele é considerado por alguns sites como um dos homens mais ricos do mundo. Certo? Então, esse Jeff Bezos, né? Ele foi uma surpresa para mim. Quando eu conheci, tá? Através do canal de um parceiro. De que ele é o CEO da Amazon.com. E ele também é fascinado, ele é apaixonado pela corrida espacial, ele é apaixonado pelo espaço. Tá? E ele é muito influenciado pelas ideias de O'Neill, desde os anos 70, quando O'Neill, que era do time da NASA, na fase da corrida espacial, aonde eles trabalhavam, onde eles sonhavam com a ideia do homem sair da Terra e viver dentro do sistema solar, em outros ambientes, em habitats que pudessem ser vividos, que as pessoas pudessem viver, pudessem plantar, pudessem procriar, pudessem, ou seja, ter outras opções de vida fora do planeta Terra, caso acontecesse alguma coisa, para onde a gente pudesse ir, ou se pudéssemos colonizar o sistema solar de alguma forma, construindo habitats, construindo módulos. Vocês vão ver tudo isso durante o vídeo que eu vou mostrar para vocês, tá? Sem muitas delongas. Sem dar muitos spoilers, tá? Vocês vão saber dos pormenores aqui durante o vídeo. Vamos saber quem é o Jeff Bezos, tá? Vamos ver a história do O'Neill, como é que, mais ou menos, né? Contar a história de como ele pensava, como ele sonhava essa colônia espacial. E vem comigo! O CEO da Amazon, Jeff Bezos, do mesmo modo que vários antes dele, é enamorado com a ideia de colonizar o espaço com cidades que poderiam sustentar futuros humanos. Recentemente, o fundador da Amazon, Jeff Bezos, revelou a nova espaçonave de sua empresa, que será o novo meio de pousos na Lua. Batizado de Blue Moon, espalhou uma ousada e vasta visão do futuro da humanidade no espaço. Ciente dos limites dos recursos aqui na Terra, principalmente a energia, ele apontou a vida no espaço como uma solução. Bezos disse: "Se nós nos movermos dentro do sistema solar por um propósito prático, nós teremos recursos ilimitados. Nós poderíamos ter 1 trilhão de pessoas pelo sistema solar. E, enquanto as colônias em outros planetas poderiam ser assoladas por baixa gravidade, longas distâncias à Terra poderiam levar a atrasos nas comunicações e mais outros limites que apareceriam seriam contornados se essas colônias realmente permanecessem no espaço. Para essa finalidade, Bezos, ao invés, sugeriu que as pessoas fixassem residências nas colônias O'Neill, uma concepção futurística para instalações no espaço sonhadas há décadas. Essas estruturas são muito grandes, quilômetros de extensão, e podem comportar milhões de pessoas, ou mais, em cada uma delas", disse Bezos. Gerard O'Neill foi um físico da Universidade de Princeton, que foi do time da NASA nos anos 70, em uma série de workshops que exploravam maneiras eficientes para que os humanos pudessem viver fora da Terra. Além de influenciar Bezos, suas ideias também afetaram profundamente muitos expertos em assuntos espaciais e pensamentos entusiastas sobre maneiras realísticas de se viver no espaço. "Como seriam as colônias no espaço?", perguntou O'Neill ao Instituto de Ciência Espacial que ele mesmo fundou. "Em primeiro lugar", disse ele, "não há motivo em ir para o espaço se o futuro que nós imaginarmos seja um futuro estéril para se viver em latas de metal.
nós temos que ser capazes de recriar no espaço habitats os quais seriam tão bonitos quanto na Terra, como as mais agradáveis partes do planeta. E nós podemos fazer isso, disse ele. É claro que nem o Neil, nem ninguém construiu realmente esse habitat desde então, mas as várias formas, os conceitos que nós ajudamos a desenvolver há meio século permanecem. Alguma das mais práticas opções para o fato de habitar no espaço em larga escala e a longo prazo. Essa é a ideia e o sonho de Bezos. O amigo e parceiro Juliano, do canal Ciência News, fez um ótimo vídeo sobre Bezos. E eu vou deixar aqui o card para que vocês assistam lá e usem a hashtag Vindo Conhecimento ao Alcance de Todos. Tá? Mais detalhes sobre o sonho de Bezos e de O'Neill nos links da descrição. Muito obrigado por chegarem até aqui. Deixem um like, inscrevam-se no canal. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.